E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Queiroz, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Games MS. Hoje nós vamos começar mais uma série aqui no nosso canal, né? Muita gente veio me chamar no privado depois do vídeo da Áustria falando: pô, Queiroz, a gente que usa assistência vai ficar em segundo plano? Não, aqui no canal Games MS você não fica em segundo plano. Então eu dei uma dedicada tanto usando o ABS como linha, né, para ajudar esse pessoal que usa assistência, né? Então, a partir de hoje eu vou ajudar quem joga com ABS e linha, né? E essa ajuda, claro, vai também ser passada para quem utiliza o freio, quem usa o câmbio automático, enfim. Essa assistência de ABS e linha, ela contempla praticamente todas as assistências. Então, essa volta aqui você pode pegar como referência para as demais, beleza? Eu até considero o ABS e a linha as melhores assistências que tem o jogo, né? A linha, aquela assistência visual, e o ABS, a assistência que é muito tranquilo. Você freia ali o 100% e o carro freia, que é uma delícia. É muito bom andar nesse F1 2022 usando ABS e linha. Claro, você que joga sem assistência pode ficar tranquilo que os vídeos para vocês vão continuar aqui também no canal, né? Eu vou ver se eu vou ficar alternando um vídeo com assistência, um vídeo sem, um vídeo com assistência, um vídeo sem. E hoje é para comemorar essa minha volta, né? Uma volta sensacional, volta top 10 do mundo. Pela primeira vez eu consegui essa marca e eu vou compartilhar com vocês aqui na pista de Monza. Então você vai ficar com a hot lap, você pode aumentar o som aí também. No finalzinho do vídeo tem o setup para você. E claro, não esqueça de se inscrever também, deixar o like, compartilhar para seus amigos do canal Games MS. Sempre vai trazer esse tipo de conteúdo, esse tipo de dica para ajudar você que está aí do outro lado, para deixar sempre o automobilismo virtual o mais competitivo possível, mais interessante para todo mundo. Espero que você goste, comente também o que é que você achou, se é bom também trazer essa pluralidade, né? Não só ficar do lado de quem joga com assistência ou que joga sem. Até porque o mundo do automobilismo virtual, e pelo que eu vi, quando eu postei o vídeo da Áustria, muita gente joga com assistência. Até bem mais gente usa assistência do que sem. Então curtam aí, espero que gostem. Não esqueça de se inscrever e deixar um like também no vídeo. Vocês com certeza vão ver esse tipo de vídeo aqui no canal várias e várias vezes. Aproveite aí e comemore juntamente comigo esse top 10 do mundo. Forte abraço do Queiroz. Fui!